penso que será uma boa iniciativa colocarmos à disposição de alunos que não têm condições de comprar esse tipo de dados de telefônicas, de telefones e tal, para ter acesso. No caso das universidades federais, nós já temos hoje 25 universidades que estão com aulas de forma remota. Essas universidades, essas 25 que eu estou citando, elas têm hoje 72 mil alunos com renda familiar de até meio salário mínimo. E as outras 44 universidades que têm o restante dos alunos para chegar em 245 mil, à medida que elas aprovarem e entrarem na atividade TIC remoto, nós já teremos a internet para disponibilizar para essas universidades. Vale lembrar que uma das ações que nós temos feito também no âmbito do Ministério da Educação foi a portaria publicada no mês passado relativa à biossegurança, ou seja, já estabelecendo as condições de retorno seguro às atividades presenciais, assim que as autoridades sanitárias locais autorizarem.